Preciso voltar pra Jakku. Preciso de uma nave. Preciso te posicionar lá primeiro, BB-8. Trago você pra cá num segundo, BB-8. BB-8, consegue entrar lá agora? Preciso da sua ajuda com aquela passagem ali. Era a República. A Primeira Ordem fez isso. Cadê a Rey? Devemos enfrentá-los. Combatê-los. Todos nós. Faz séculos que tenho isso. Eu o mantive escondido. Onde conseguiu isso? Uma boa pergunta. Para outro momento. Leve isso. Encontre sua amiga. Bestas estão aqui. A fechadura foi danificada pelo bombardeio. Será que é possível cortá-la? Tanta destruição. Seja a prova de fogo, não é? Teremos que ser criativos para passarmos por esses trucos. Finn, se conseguir cortar as barras, talvez eu possa ajudar mais.
Obrigada, Finta. O desejo se tornou realidade. Estamos encurralados. Vi um jeito de flanqueá-los de cima. Ali, na direita. Thank you.
estátua. Explode ela, Tyrion. Gosto desse Hulk. Cuidado! Tem mais alguns. Ali! Mira nas células de combustível. Mais alguns. Sempre adoro ouvir. Deve ter esfriado a cabeça. Tá
bem importante. Senhor, vira um droide indo para o oeste com uma garota. BB-8, você não pode. Tem que voltar. Você é muito importante. Eles vão ajudar você. Ray e BB-8 precisam de vocês. Agora, vão! Aqui é o líder negro. Temos que nos livrar dos caças Dai que estão protegendo os transportes de tropas. Não podemos deixar que reforcem as unidades terrestres. Aponte os que você quer pra você, pô. Pelos meus cálculos, foi metade deles. Naves de transporte entrando na atmosfera. Temos que nos livrar desses caças Dai agora! Transporte de tropas se aproximando. Todas as naves, concentrem fogo nos transportes e nas suas escoltas! Nós temos muito mais para dar. É, eu disse que era possível. Só mais alguns, e então terão acabado os reforços deles. We'll be right back.
Generais, aqui é o transporte da General. Estamos sendo atacados por forças da Primeira Ordem. A General? É com a gente, Stark! Atrás de você, Líder Negro. Obrigada pela resposta, Líder Negro. Acabe com esses caça-sai das Forças Especiais. Ela se foi. Eu sei. Meus Deus! Han Solo! Sou eu, C3PO! Provavelmente não me reconheça pelo braço vermelho. Sim, devo ter meu braço certo reinstalado. Mudou o cabelo. Mesma jaqueta. Não, a jaqueta é nova. Eu vi. Leia, vi nosso filho. Estava aqui. Oh. Onde estou? É minha convidada. Me fala do droide. É um BB-8 com uma unidade de selênio e um defensor de hiperscan térmico. Está carregando uma seção de um mapa de navegação. Temos o restante. Recuperado dos arquivos do Império. Precisamos do último pedaço. De alguma forma, convenceu o droide a lhe mostrar. Eu sei que viu o mapa. Está aí dentro. E agora você o dará pra mim. Não tenha medo, sinto isso em você. Não vou te dar nada. Veremos. Você tem medo de nunca ser tão forte quanto Darth Vader.